Daê, eu sou o Marcelo Homem e sejam bem-vindos à Hora da Filmes de Nós, o filme que estreia essa semana nos cinemas aqui do Brasil e nós do Arena Nerd já assistimos, mas e aí, o filme é bom? Antes de começar esse vídeo aí, eu queria deixar um recadinho aí pra você que o Arena Nerd está com um podcast novo. É, o ArenaCast chegou, a gente já tava prometendo faz algum tempo aí pra galera e agora já temos 3 episódios aí disponíveis pra você poder ouvir, poder baixar lá no nosso site. O link tá aí embaixo, né, pra você poder clicar e conferir esses nossos 3 podcasts lá no site. Ou também, se você quiser, você pode procurar por ArenaCast no Spotify. É, a gente também tá lá no Spotify, você pode conferir esses episódios aí. A gente falou o primeiro capítulo aí sobre próprio podcasts, né? Sobre essa nova mídia que o Arena Nerd está trazendo, sobre a importância dela e a importância dela pro Arena Nerd. No segundo episódio a gente falou sobre bilheteria não é sinal de qualidade, que muita gente aí acaba criando muita expectativa, ah, esse filme é bom porque deu bastante bilheteria, ou vice-versa, né? Mas a gente tentou conversar um pouco dizendo que as coisas não são bem assim, né? E no terceiro episódio aí, um episódio especial, a gente fez uma avaliação aí do filme Capitã Marvel, que rolou há pouco tempo. Então corre lá, clica no link aí embaixo e faz o download aí do ArenaCast e depois manda e-mail pra gente aí também dizendo se você curtiu ou não o nosso podcast. Dê aí o seu feedback, porque ele é muito importante também pra gente saber se o ArenaCast está sendo legal ou não, beleza? Nós é o novo filme do diretor Jordan Peele, que ganhou um grande reconhecimento aí na direção por causa do filme Corra, o filme que foi indicado ao Oscar de melhor filme e acabou levando o prêmio de melhor roteiro, e foi um filme que surpreendeu positivamente muita gente. Ninguém estava esperando esse filme, aí ele apareceu e conquistou tanto o público quanto a crítica, e agora a gente tem o filme Nós, o novo filme de terror aí desse diretor, e que logo que a galera ficou sabendo desse filme, o hype já foi lá no alto, porque principalmente o material mostrado, o trailer, tudo que foi apresentado em relação ao filme e também por causa do Jordan Peele aí com a bagagem do filme Corra, né, todo mundo ficou bem ansioso e na expectativa para poder assistir o filme Nós. E não esqueça de conferir esse filme nas salas UCI. UCI que tem as melhores salas de cinema do Brasil. Então você precisa conferir esse filme numa sala de cinema UCI. Clica no link aí embaixo, entra lá no site deles, digita lá a sua cidade, né? Você vai acabar encontrando a melhor sessão para você poder assistir esse filme da melhor maneira possível. O UCI tem a sala X Plus, que tem o som Dolby Atmos, que cria toda uma atmosfera sonora que coloca você dentro do filme. Então, a melhor pedida para você poder assistir esse filme é numa sala de cinema UCI. Esse filme conta a história de uma família que sai de férias, vai para sua casa na praia, e eles acabam sendo surpreendidos aí numa noite por uma outra família, alguns invasores aí vestidos de vermelho, que acabam entrando na sua casa, e aí eles começam a perceber que, na verdade, esses invasores são bem parecidos com eles. Ou melhor, são eles, só que de uma maneira um pouco diferente. Mas e aí, Omega? O filme é bom? Talvez por a minha expectativa estar muito lá no alto, principalmente porque o filme Corra é um filme realmente muito bom, eu acabei me decepcionando um pouco com o filme Nós. Só que eu já adianto que esse filme vai ser um filme que eu acho que vai acabar dividindo muito a opinião da galera. Vai ter muita gente que vai curtir bastante o filme, mas também vai ter gente que vai acabar se decepcionando com o filme. E eu explico por quê. Esse filme é um pouco mais pesado, digamos assim, visualmente, em relação ao Corra. Esse filme, ele é mais terror, né? Ele tem mais sangue, mais assassinatos acontecendo durante o filme. Então não vá para os cinemas como eu fui, esperando que fosse um filme um pouco mais próximo do Corra. Mas mesmo assim, durante todo o filme, toda essa parte de criar a tensão, de ir te colocando dentro da história, o filme faz muito bem isso. É uma história legal, né, que vai deixando você curioso para saber o que está acontecendo ali. Principalmente a hora que aparece essa família, que é igual à família original, você fica tentando entender o que está acontecendo. Então sim, ele é um filme que nessa parte de tensão, de criar essa expectativa ali para saber o que tá rolando, esse filme é legal sim, apesar de ter alguns problemas também. Mas eu acho que ele é justamente o contrário do que aconteceu com o filme Corra, que ele é um filme legal, né? Só que ele começa a ficar mais legal quando começam a surgir as explicações no terceiro ato do filme. E aqui, no filme Nós, é justamente o contrário. Eu acho que é quando o filme se perde, é nessa explicação do que tá rolando ali na história, e acaba fazendo você sair um
pouco decepcionado, pelo menos com o sentimento de decepção. Durante o filme, você realmente acaba, como eu falei, prendendo na história, mas esse final aí acaba puxando um pouco pra baixo a qualidade do filme. As atuações estão bem legais, principalmente a Lupita Nyong'o aí, que ela acaba carregando o filme, né? Você vê que as duas personagens que ela interpreta são bem diferentes. A maneira que ela fala, o olhar dela, tudo isso ficou bem legal. A trilha sonora acaba contrastando muito alguns momentos legais e alguns momentos que ficam um pouco forçados, assim, que acabam tirando você da imersão que tá rolando no filme. Por exemplo, numa hora que tá rolando ali um suspense, né? Alguns assassinatos no filme, eles querem fazer uma piadinha, né? Uma brincadeira, principalmente que o Jordan Peele veio da comédia também, então ele quer brincar de certa forma, só que eu acho que a trilha sonora ali acaba não funcionando nessa cena, tira você do filme. Mas a música principal, que chega a tocar algumas vezes durante o filme, ela sim é legal, sabe? Ela tem uma estranheza, então ela combina muito com o clima do filme. E aí essa estranheza, junto com esse visual mais gore, que é a apresentado, eu acho que não casou legal, sabe? Acabou causando uma estranheza pro lado negativo. E aí, principalmente, como eu falei, né, esse terceiro ato aí que dá as explicações para você saber o que tá rolando, acaba ficando meio... eles explicam demais algumas coisas, só que outras coisas que poderiam ser explicadas acabam não sendo explicadas, sabe? Meio que... e aí? E o depois? E o que vai acontecer depois disso? Fica tudo muito em aberto, mas não aberto no sentido de que vai ter uma continuação e tal. Fica aberto, tipo, jogado, não explicado mesmo. Então, pra resumir, eu diria que, nossa, é um filme legal sim, que dá pra você ir assistir no cinema sem preocupação, só que pode acabar causando alguma decepção. Então não vá com a sua expectativa de que ele vai ser tão bom ou melhor que o Corra, porque na minha opinião, e eu acho que na opinião de muita gente que acabou assistindo o filme ali também, que estava na sessão comigo, de que o Nós, ele não chega a ser tão bom quanto o Corra. Corra teve lá no Oscar, teve bastante indicação, ganhou prêmio, e eu acredito que Nós vai acabar passando bem longe do Oscar. E você, já assistiu esse filme? Diz aí embaixo pra gente o que você achou, se você concorda ou não com o que a gente tá falando aqui, e se você ainda não assistiu, diz pra gente qual a sua expectativa, beleza? Eu fico por aqui então, e volto a qualquer momento com mais um Arena Filmes. Valeu!